Engraçado, ele pega bem na ponta, né? Tirei, você nem sentiu, né? Era o biquinho da unha. Tá vendo?
Tranquilo, não? Tá, tranquilo. Ainda bem, né? Você é muito bom nisso. É um trabalho muito nobre. Esse negócio de dor não é brincadeira, não, né? Nossa. E o pé é muito delicado, né? É uma cartilagem que forma justamente para poder te proteger. Só que essa cartilagem é uma calosidade muito durinha, sabe? Eu já tirei ela daqui já, só tirar agora. Na realidade, ela forma para poder te proteger. Cachorro. Interessante. Diferente, né?